E aí pessoal, seguinte, 69% de vocês não são inscritos no canal. Se você gosta de vídeos de memes e imagens, se inscreve e deixa o like, para me incentivar a postar vídeos todos os dias. Compartilha aí com seus amigos. Um abração pra vocês, e podem ir para o vídeo. Eu todas as manhãs. Outras pessoas. Eu. Salão de beleza. Meu pai que não queria cachorro. Gelo não é cor. É cor sim. Não é cor não. Não fala mais comigo. Eu cada vez que vejo um terreno com a placa vende-se. Procrastinadores na maioria do tempo. Procrastinadores quando faltam 30 minutos para entregar o trabalho. Essa prova tava fácil. Meu amigo. O verso que eu achei difícil. Eu. Como assim o verso? Eu quando lembro de algo que fiz há 5 anos atrás e ainda tenho vergonha. Um dos cães mais perigosos do mundo. E atrás dele 2 pitbulls. Meu amigo vai na minha casa jogar. Meu controle. Controle dele. Quando você escuta um barulho estranho às 3 da manhã. Mas você lembra que tem o seu super cobertor que te defende de todo mal e perigo. Cedo ou tarde ela perceberá. Outras pessoas. Que tênis lindo. Eu. Imagina pisar na merda com esse tênis. Onde você tá? Esperando o ônibus. Ok, vem logo. Eu esperando mais rápido. Você tem facilidade pra fazer amizade? Sim. Quanto? Trânsito tá foda, né, parça? Quem é? O carro que tá atrás de você. O copão que vocês gostam. O copão que eu gosto. Quando eu tô em um lugar e eu quero ir embora mas a pessoa que tá comigo fica enrolando. Quando eu tô com o nariz entupido e fico lembrando de quando eu respirava direito. Aqui está alguma das melhores obras já feitas pela humanidade. Tião da Serralheria agora trabalha com proteção de carros. Boa noite moça, vê se passa por aproximação porque eu esqueci a senha. Se você nunca foi obrigado a escovar os dentes na escola, você não tem moral pra conversar comigo. Doutor, minhas costas doem quando eu levanto de manhã. Levante-se de tarde então. Mas, a consulta deu 3 mil reais. Esse ano vou estudar muito, vai ser só notão. Tenho prova hoje às 7 horas. Eu às 6h55. Se você está em dúvida se adota um gato ou cachorro, aqui está a solução. Eu botando apelido em todo mundo. Me chamaram de testa de amolar falcão. Segurança antes de tudo. Sai pra lá senão eu mando o meu dinossauro te pegar. Minha mãe. Por que você demora tanto no banheiro? Eu lutando com meu pé adormecido. Não vá deixar cair um fio de cabelo. Um cachorro corre atrás de mim e morde minha perna. Um senhor que saiu do nada. É que eles sentem o cheiro do medo. Amanhã tem uma festa pra ir. A espinha. Uau, eu tive um dia maravilhoso hoje. Isso significa que amanhã lascou. Minha mãe. Não tem dessa de filho preferido. Ela com meu irmão. Ela comigo. O que você faz no seu tempo livre? Eu gosto de stalkear as pessoas. Nossa, eu gosto de jogar bola. Sim, eu sei. Pedi ao meu filho de 5 anos para vigiar a irmã enquanto eu colocava o almoço. Quando eu volto eu encontro ele assim. Boa tarde, eu fiz uma encomenda de um produto no vosso site há mais de 5 dias e ele ainda não chegou. Boa tarde, pode enviar uma foto para podermos comprovar que não recebeu a encomenda. Claro que sim. Eu como um miojo com coquinha logo de manhã cedo. A lombriga na minha barriga. Que isso, tá querendo acabar comigo. Eu vendo tanto que eu gastei depois de falar que é pra isso que eu trabalho. Quando você já não tem mais lugar para pendurar as plantas. Garçom, o serviço é gratuito para crianças com menos de 10 anos. Meu pai. Que bom, meu filho acabou de fazer 9 anos. Mas pai, eu tenho 11. Eu. Meu pai. Eu durmo com o cabelo molhado. Na manhã seguinte. Não quero que você traga mais gatos para casa.
Tudo bem, mas posso trazer uma tartaruga então? Uma tartaruga pode sim. Engenheiros antes. Hoje eu construí 3 pirâmides. Engenheiros agora. Roubaram os meu material de novo. Você parece uma boneca. A boneca. Peça à pessoa que você gosta em namoro às 12h59. Por quê? Porque uma hora ela aceita. Eu acordando de madrugada com uma sede que eu não sei de onde vem. Eu quero uma roupa bem apimentada. Não diga mais nada. Senhor Leonardo, eu queria te avisar que seu boleto venceu ontem. Que bom. Eu tava torcendo por ele. Todo anime de 12 episódios tem uma cena nesse lugar. Jogar a colher no lixo e o Danone na pia. Cortar a comida com a faca ao contrário. Olhar para os dois lados em uma rua de mão única. Qual é a sua opinião sobre esse suporte para notebook? Um barulho gostoso é ouvir a louça sendo lavada. E não é você lavando. Barbeiro. O que você vai querer? Eu. Você já assistiu Pokémon? Barbeiro. Não precisa dizer mais nada. A vida é feita de escolhas. Eu. É engraçado que eu escolhi ser rico e até agora nada. Mano, que absurdo. Eu fui comprar um real de salsicha e só veio uma. Tô pensando em comprar um pau de selfie. Pra apagar a luz do quarto quando eu estiver na cama. Eu tenho certeza que no dia que eu tirar uma foto com meu ídolo eu vou sair assim. Meu cérebro. Quebre. Eu. Por quê? Meu cérebro. Apenas quebre. Diabo. Pessoa que consegue ler escutando música. Cadê? Cadê o pedaço de bolo que eu deixei na geladeira? Como anda o seu emocional? Bem. O nosso Natal é muito engraçado. Porque tá 40 graus na rua e a decoração é urso polar de cachecol. Um ali já desmaiou. Aí a pessoa diz que pode contar com ela pra tudo. Aí você pede 10 mil reais e ela diz que não tem. Hoje aprendi um novo hobby. Desenhar braços em aves. Existem pessoas más, pessoas ruins, e o dono dessa moto. Como você se vê daqui a 20 anos? Eu. Vocês lembram do dia que o Tigre dos Sucrilhos fez um crossover com Naruto? Meu pai tirando fotos. Meu pai reagindo ao meme que eu mandei para ele. Amiga, você acha minha testa muito grande? Não, amiga, tá normal. Minha amiga. Eu tentando não rir. Minecraft. América Latina. Correr pra casa à noite porque podem te matar. Humanos comendo toneladas de peixe por dia. Humanos quando um peixe morre por causa de um plástico. Hoje eu vou dormir cedo. Eu às 3 da manhã. A escola abre às 7 horas. Eu às 6h99. Quando falta água, mas você lembra que é brasileiro. Professor. Agora eu vou escolher um aluno para ler. Eu tentando ficar invisível. Na casa da minha mãe. As xícaras intocáveis no armário. O copo que ela serve para as visitas. Na rua eu sou aquele que tropeça do nada. Eu errei uma foto panorâmica e agora meu cachorro é o Among Us. Médicos, após eu transformar um pacote de miojo, 5 salsichas e uma jarra de suco Tang em um câncer de estágio 4. Quando tá acabando o trimestre eu preciso de ponto. Tudo isso. Só pode ser a coleira. Desempregado. Indo trabalhar. Quando você faz uma outra conta do Instagram e segue você mesmo. Professor. Hoje vamos ver vetores. Na cabeça do professor. Na minha. Filha, seu colega falou que você postou um vídeo engraçado no status. Por que não apareceu pra mim? Eu. Decoração de Natal é minha paixão. Mãe. O chinelo. Você após aceitar seu destino.